E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu atendi um paciente que estava tomando pó de casca de ovo para ajudar na consolidação do osso. Ele me perguntou se a casca do ovo, fazer um pó com ele, funcionava. E você sabe o que aconteceu? Eu respondi que não sabia e fui pesquisar se isso faz bem ou não. Então, para te responder aí essa pergunta, eu li alguns artigos e resolvi fazer esse vídeo aqui para te falar se o pó da casca do ovo, né, que é rico em cálcio, a gente já sabe, melhora a consolidação do seu osso e se você pode comer. E antes de começar o vídeo, eu quero te falar para você não comer o pó da casca de ovo e ter cuidado com o que você come e vê aqui na internet. Isso pode colocar sua saúde em risco e, inclusive, ocasionar problemas durante a sua recuperação. Se você quiser saber mais detalhes sobre o porquê que você não deve comer a casca do ovo, apesar dela ser rica em cálcio, fica comigo até o final do vídeo que eu vou te explicar tudo. Então vamos lá, roda a vinheta! Bem-vindo ao canal das Fraturas, o canal de ortopedia e traumatologia voltado para você aí que é paciente. Se você não me conhece ainda, meu nome é Marcelo D'Amato, sou ortopedista, especialista em trauma, e eu quero te convidar aí para você já se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com quem você acha que possa gostar. Hoje eu vou falar sobre o pó de casca de ovo, que ele é rico em cálcio, mas não deve ser consumido. Foi um paciente que estava comendo isso, me perguntou. Resolvi fazer esse vídeo para te explicar um pouquinho mais sobre por que você não deve comer o pó da casca de ovo. E eu vou fazer um outro vídeo falando sobre o ovo na consolidação das fraturas. Muita gente acredita que ele não faz bem ou que não deve ser consumido, né? Carne de porco também. Então fica aí ligado aqui no canal que a gente vai produzir mais conteúdo e falar um pouquinho mais para você, para te ajudar durante a sua recuperação. Se você conhece alguém que está se recuperando aí de uma cirurgia ortopédica, teve uma fratura, já compartilha esse vídeo, compartilha o canal com essa pessoa. A gente tem um clube de membros aqui do canal com várias vantagens também. Então, se você quiser se inscreve, isso ajuda a gente a manter, a produzir os conteúdos e também, manter nosso canal aqui em dia. E o que eu vou te falar hoje é baseado em evidência, tá? Eu peguei de um artigo que chama Análise dos Constituintes Inorgânicos aí da Casca do Ovo, feito pelo Departamento de Química da Universidade de Sergipe. Ele analisou componentes que tem aqui na casca do ovo depois de lavar e viu que não faz bem, então não é legal você estar consumindo isso. Então, o pó de casca de ovo, ele é utilizado ali como um ingrediente de uma coisa chamada multimistura, né, por ser rico em cálcio e sem a desvantagem da altíssima caloria que a maioria dos derivados de leite tem, né, como queijo, iogurte, manteiga, né? Entretanto, a qualidade da casca de ovo, ela pode ser comprometida pelas condições de produção e armazenamento do ovo. Então, dejetos ali dos animais podem formar o que a gente chama de nitrato, que por sua vez formam os íons de nitrito, né? Por meio de reações ali químicas e podem fazer mal para sua saúde. Então, nesse vídeo eu vou te falar um pouco sobre esse trabalho que avaliou a qualidade da casca do ovo de galinha poedeira, né? Para análise desses elementos químicos ali, através do que a gente chama de cromatografia iônica, e CPI concluiu ali que a casca de ovo pode possuir um alto teor de nitrato por contaminação da matéria orgânica e não sugere seu consumo como suplemento alimentar. Então, a gente não inventa, tá? Procura aqui no canal, a gente tem várias coisas para te ajudar. A gente tem o nosso guia nutricional com um preço super acessível que é para te ajudar durante a sua recuperação. A gente tem uma equipe para te atender também, para marcar uma consulta comigo ou alguém da minha equipe. Eu te convido aí a clicar no link da descrição do vídeo, clicar nesse link que vai aparecer aqui do Guia Nutricional. Ultimamente tem crescido ali a utilização de suplementos alimentares como um adjuvante, como uma ajuda no tratamento e estímulo da consolidação óssea, e a esperança deles ajudarem na sua cicatrização, tá? Entretanto, eu vejo muita gente, como eu te falei, inventando coisas da própria cabeça, fazendo muita coisa errada. Uma delas é usar o pó da casca do ovo. Então, essa vai para o meu paciente, não pode usar agora de respondendo, já mandei mensagem para ele no direct. Se você quer saber mais sobre quais alimentos comer e o que comer durante a sua recuperação, como eu te falei, tem o guia nutricional para você ler e comer da maneira correta, tá? Eu sempre falo para os meus pacientes, não adianta você tomar 10 suplementos, você não se alimenta da maneira correta, se você fuma, você não controla o seu diabetes, por exemplo, se você não tem um tratamento adequado. Então não adianta tratar com gesso uma fratura que é cirúrgica, não adianta fazer uma cirurgia, uma fratura
que não tem indicação. E a alimentação é a base de uma vida saudável no geral e para recuperação adequada, além do seu tratamento cirúrgico. Então, se você quiser saber mais, eu te convido a clicar no link que vai aparecer aqui ou então na descrição do vídeo. E vamos voltar ao pó da casca de ovo, em especial o uso da chamada multimistura contendo o pó da casca de ovo. Então, os ovos, né, eles constituem uma fonte alimentar que tem um elevado valor proteico, então tem bastante proteína, está presente em uma grande quantidade aí das mesas brasileiras, independente de qualquer poder aquisitivo, apesar de que nos últimos meses, né, tem aumentado bastante o preço. E comer o ovo durante a recuperação da fratura faz bem, inclusive esse meu paciente já comia ovo, pegava a casca e fazia a mistura com a casca do ovo e comia de colher. Eu não sei como é que ele conseguia fazer isso, não me pergunte. E me fala você comeria aí pó de casca de ovo, fala sim ou não, me manda um comentário aqui. O pó da casca de ovo, de fato, ele é constituído basicamente de minerais, inclusive o carbonato de cálcio e magnésio, que são bons para consolidação, tá? Entretanto, tem esse problema do nitrato e do nitrito, né? O cálcio, ele é um mineral que tem importante valor nutricional na dieta, tanto de adultos como de crianças, e é responsável, um dos responsáveis, pela mineralização do osso. E uma dieta rica em cálcio, ela pode acelerar a sua consolidação, acelerar não, mas pode melhorar a sua consolidação, né? E retardar os processos da perda óssea, da osteoporose. E como fontes de cálcio não são livres, de livre acesso ali para a maior parte da população de baixa renda, talvez a casca de ovo e o ovo em si tenha ganhado bastante espaço ali nessa população. E as condições de produção e armazenamento do ovo são esses fatores limitantes para a qualidade da casca, né? Fezes de animais, dejetos, fertilizantes, urina também, a base de amônio são potenciais ali formadores de nitratos na casca, né? Que vão se transformar em nitritos e isso faz mal para sua saúde, né? Além disso, as cascas do ovo elas são porosas, né? E permitem a troca de gases entre o ovo e o ambiente. Quando os ovos são lavados, ali a cutícula externa desaparece, deixando a maioria dos poros abertos, né? Nessas condições, a contaminação por bactérias e fungos também pode ser favorecida. E esse estudo buscou investigar os constituintes inorgânicos, componentes químicos ali, com potencial tóxico na casca do ovo. E aí foram coletados ovos marrons, né, de galinha, poedeira. Eles foram lavados com água deionizada e abertos, né? A casca foi lavada novamente, então veja que eles fizeram um processo de lavagem, né? E depois ainda passaram no ultrassom por 30 minutos, tá? E a água dessa lavagem foi filtrada duas vezes com a membrana de microfibra adicionada em um balão volumétrico e analisado para cromatografia e espectrometria. Né? A casca foi lavada e seca em temperatura ambiente, pesada, e seca em mufla 110 graus por uma hora. Depois que ela foi seca, ela foi moída, tá? O pó ele foi peneirado e foi pesado novamente e essa massa também foi digerida por ácido clorídrico ultra puro, então ele simulou a sua ingestão, digestão pelo estômago, né? E fez daí a solução para também fazer uma outra análise química no laboratório. E de acordo com os dados observados aí, vamos falar dos resultados, né? O que foi observado? Eles viram que existe a presença de ânions e cátions, né? Tem baixas concentrações de amônio, que poderia significar que a superfície da casca esteja com resíduos orgânicos ali em decomposição, e a presença de íons fluoreto tem influência direta ali na lavagem do ovo com água potável tratada, que contém quantidades significativas de flúor. E a presença de nitrito e nitrato, com nitrato em concentrações 10 vezes maiores, tá? Indica contaminação da superfície por esses agentes aí que você pode ver. Então, a gente acha flúor, cloro, nitrito, nitrato, sulfato, sulfito, sódio, potássio, magnésio e cálcio ali, né? Então, o que esses dados revelam, né? Que as concentrações de metais pesados também são relativamente baixas, e tem a presença de cálcio e potássio, como eu já te falei. O estudo ele também revelou que a casca do ovo, que é utilizada por muitas pessoas como suplemento alimentar de alto valor nutricional em cálcio, pode não ser uma alternativa tão saudável quanto parece. E também se achou metais pesados, né, na casca, mesmo em baixas concentrações, pode inviabilizar o teor nutricional ali por processo de bioacumulação. Então você vai comendo, e vai fazendo um acúmulo ali de chumbo, de metais pesados que podem ter
um potencial nocivo aí para sua saúde. Provavelmente as concentrações encontradas no teste, elas podem indicar contaminações superficiais, vão variar também com a origem do ovo, né? E a gente precisa de mais estudos para concluir, mas a mensagem desse vídeo é: não coma casca de ovo, porque isso pode fazer mal para sua saúde. Outro fator também que inviabiliza o consumo seria o alto teor de nitrato da amostra, como eu te falei, e não é para comer. Então, né? Existem alguns outros tratamentos para limpar a casca de ovo que também podem ser mais eficazes, né? Então, se eu descobrir, eu falo. Se você conhece um outro jeito de limpar, me deixe um comentário. Espero que você tenha gostado aí desse vídeo. Então, mensagem final: não aconselhamos o uso de casca de ovo como suplemento alimentar, porque ele ainda pode ser nocivo e existem outras fontes de cálcio seguras, como leite de soja, brócolis, verduras em verde no geral, couve. Então, se você quer saber um pouquinho mais do que comer, baixa o nosso link nutricional, deixe seu like no vídeo, se inscreve aqui no canal. Eu te desejo melhoras. Uma ótima recuperação.